partiu Kleber, perna esquerda, bateu, feito! Internacional chega lá com Kleber, camisa meia dúzia. O goleiro Cássio foi conferir, tocou na bola. Mas Kleber abre o placar no estádio Beira-Rio em Porto Alegre. 1-0 Internacional sobre o Santa Cruz. Boa cobrança, né, Diogo? Ótima cobrança, e o resultado é merecido. E através de um jogador que acaba se convertendo nesse esquema um pouco antes, mas depois a rivalidade se acentuou e as cidades continuam tendo dois times. Cabeceou para trás, feito! Gol! O Santa Cruz chega lá num gol contra do Bolívar. Cruzamento da direita, Bolívar foi atrasar ali para o goleiro Abodanzieri, que vinha saindo. Santa Cruz empata no estádio Beira-Rio em Porto Alegre. Bolívar contra, um para o Internacional, um também para o Santa Cruz. Está funcionando bem, o centroavante, o Alexandre tinha que chutar e outros jogadores de frente. Olha, Juliano para Alexandre, girou, bateu, feito! Internacional chega lá com o Alexandre, camisa 9. Juliano deu o passe, Alexandre chegou na frente, perna esquerda na bola, na saída do goleiro Cássio. 2 para o Internacional, 1 para o Santa Cruz, o Beira-Rio em Porto Alegre. A falha de marcação do zagueiro João Lima, que deixou o Alexandre às suas costas, uma boa jogada do Juliano. Juliano ajeitou, perna esquerda, bateu, feito! Perna esquerda de fora da área, colocou no canto, não deu para o goleiro Cássio. 3 para o Internacional, 1 para o Santa Cruz. Ele vinha arriscando dali, né? Sempre com a perna esquerda, bateu bem na bola agora. Cássio, veterano, tentou chegar, não chegou. Santa Cruz invadiu a área aí. Autorizada a cobrança do Alexandre, partiu para a bola, perna direita, bateu, feito! Gol! Oh! Internacional chega lá com o Alexandre, camisa 9. O Internacional chega aos 4-1 no Beira-Rio, em cima do Futebol Clube Santa Cruz.